Ah, lá não tem linha, não. É. Tem mais dá pra pegar. Lá da onde eu falei? Tem a estrada por cima, rapaz. Em cima do outro. Tem. Mas fecharam, naquele arame. Só que fecharam agora. Não, eles gladiaram. É. Jogaram semente. Quando passa ali, não passa mais nada. Não passa caminhão nenhum mais, não. Mas por cima não abriram estrada pra passar em cima dos canos? Nenhuma. Fechou de mata a mata. Passa mais ninguém. Né? É. Vou fazer 76 anos, nasci em Teofotônio, Minas Gerais. Sou filho de africano. Meu pai morreu com 113 anos, minha mãe com 112, deixou eu com 11 anos de idade. Estou nessa idade dando conta da minha pessoa. Desde criança que eu venho trabalhando. Dificilmente é trabalhar, porque a do pobre é essa mesmo. Que não trabalhar, não ganha dinheiro, fica triste. Então, trabalhando, tá sabendo que tá ganhando, tem que estar alegre. Trabalhei em Nova Andradina, em Fátima do Sul, e o resto é tudo aqui no Mato Grosso do Sul. De Campo Grande, nessa redondeza de Bateporã, Campo Grande, só nessa redondeza aqui. Tem 14 filhos, mora tudo aí em Campo Grande. Do cara que tem muita família grande, hoje, para nós estamos, é muito difícil juntar. Porque quando a gente ganha esse total aqui, que chega em Campo Grande, já tem água para pagar, tem energia, tem supermercado, tem farmácia, tem açougue. Quando sobe, um tiquinho de nada. É quando você pagar a passagem, voltar para trás para trabalhar de novo. Porque eu só vou em 30 dias. É difícil. Porque aqui o cara corre dessa, mas chega naquela outra, é pior. Então, é melhor ficar naquele já está, o pessoal já conhece ele, já sabe que os patrão pagam. Pouquinho, mas é continuado. Eu estava com 14 anos. Fui para Carvoeira, nunca mais larguei Carvoeira. Até hoje. Tudo que começou a fazer som de forno, eu trabalhei uma semana ajudando a fazer forno, na outra semana eu comecei a fazer. Estou fazendo forno até hoje, né? Um forno desse é um dia para fazer um. Pega cedo e faz 2 horas, 3 horas, está com o forno pronto.
trabalha um mês fazendo forno. Vê se você fica dois, três meses parado, que não tem forno para fazer. Quando você arruma forno para fazer, você vai e faz. O negócio do forneiro é esse. Fazendo forno até hoje, né? Só que a gente anda muito, né? Você tá aqui hoje, quando é de manhã você tá lá pra Japecanga fora, quando é festa você tá lá pra Minas Gerais fora, quando você tá lá pro Goiás. Quem faz forno é sempre assim. Todo dia tá num lugar. A família mora em Araxá. A família andava comigo, sempre andava comigo, mas agora a pessoa vai ficando de idade, igual a esposa vai ficando. Já mais de idade, não quer andar mais, né? Tem filho já grande, já. Tá tudo. Com isso, ó. Ah, não. Antigamente eu ganhava muito dinheiro em carvão. Antigamente era bom. Eu ganhava muito dinheiro. Carvão era bom. O carvão subia todo dia. Hoje é um preço fixo. E hoje quem tá dentro do carvão, não tem como ganhar. Pra quem trabalha, não tem como ganhar dinheiro em carvão. Ele só ganha porque a margem de lucro é pouca. E os patrão quer tudo para eles. Você não tem como. O carvoeiro mesmo trabalha, não tem como ganhar. Todo mineiro ganha dinheiro, mas não tem oportunidade. Na mão dos gatos aqui não tem oportunidade. Aqui é só sugado mesmo. Você ganha o que dá na. É a mesma coisa que você comer farinha seca na mão. E se tiver ventando, você não acha nada. É cada um para si, Deus para todos e quem salva quem puder. Já foi sugado muita criança, trabalhou demais em carvoeira, trabalhou demais, no meu tempo trabalhou demais. Inclusive meus meninos mesmo me ajudou demais no carvoeiro quando era. Eu tenho três filhos, eles trabalham demais no carvoeiro comigo. Inclusive tá, eu tenho duas meninas, não tem estudo direito, foi trabalhar na carvoeira, porque para sobreviver você tem que trabalhar, né? E não aprendi a fazer outra coisa, só sei fazer carvão e forno, não sei fazer mais nada. Já tive oportunidade, mas não tinha leitura. Já tive oportunidade de ganhar muito dinheiro. Eu culpo eu mesmo porque. Já tive oportunidade de ganhar dinheiro, mas não segurei. E meus meninos estão pagando por isso, né? E agora, velho, cansado, você não aguenta. E é isso aí que você está vendo. Tem um ano que eu estou aqui fazendo forno. Sempre vou lá, volto, eu vou lá e volto. E acabar de fazer esse forno aqui, eu tô indo embora lá para Marabá. Porque eu já estive no norte de Mato Grosso uma vez, explorando negócio de carvão, mas lá não tem. Lá só tem queima de lenha, que queima a lenha tudo de... Aquilo que é um crime ali no norte de Mato Grosso, Sinop, por ali, né? Aqui tá destruindo, mas tá perto aí da siderúrgica, mas... Lá tá pior, porque lá tá queimando mesmo. Aqui ainda tá fazendo esse aproveitamento, ainda tem serviço. Mas lá tá muito pior. Porque tem muita gente analfabeta aí nesse Brasil lá fora aí mexendo carvão. Não tem outra alternativa para fazer, não tem outra coisa para fazer. Só sabe fazer isso. Sobreviver disso aí. Ó. Tem milhares de gente aí. Ó. Se acabar a siderúrgica, acaba, né? Carvão. Não tem para quem vender o carvão aí. Agora, se nunca acabar a siderúrgica, vai ter carvão. Até acabar a mata da Amazônia, vai acabar. Thank you.
Semana passada mesmo, deu uma cãibra ali em cima, eu quase morri, fui para o hospital. Passei a noite no hospital, de quentura e de fogo. Mas eles, o fazendeiro daqui, me levou, ele já veio de encontro na estrada, me encontrou, acabou de chegar comigo no hospital, tomei remédio, no outro dia eu estava bom, voltei, entrei no serviço, estou trabalhando até agora, graças a Deus. A luta é difícil. Por que eu tenho essa saúde? Porque meu pai foi do tempo da escravidão, do tempo do revoltoso. Ele veio da África, ele é africano. Eu digo, 76 anos, não é 76 dias. É difícil ter uma pessoa que tem esse calibre, essa mentalidade que eu tenho. Quando eu parar aqui, eu vou para casa descansar. Que aí é quando já estou dentro dos 77 ou 78, aí já não tem mais composição de trabalho, aí eu vou reservar minha saúde até o dia que Deus quiser. Eu paro. Se acabando aqui, eu encerro o serviço. Vai sair caro demais pra vocês, viu? Vai sair caro demais. Barco lindo. Só uma, não se achava. Você quer ver tudo agora? Ele tava duvidoso. Tem empate pra você ir. 3-1. Thank you.
O carvoeiro é, que eu falei pra você, que é tipo o garimpo. O garimpo corre atrás do ouro, né? E nós corre atrás do dinheiro, né? Então, o lugar que estiver dando mais um pouco, a gente tá atrás, vai lá longe. Daí ele vai começando a sair da cidade da gente, que nem eu mesmo, daqui onde que eu moro, é 2000 e poucos quilômetros. Na minha cidade, eu até não posso queixar não, porque lá é uma cidade turística. Então, quer dizer, tem pouco emprego. Cidade turística, você sabe, é pouco emprego. Então, é só um emprego bom, só para garçom, cara tem a mão fina e tal. Mas para nós, que é serviço pesado, se tornaria ruim, né? Oito anos atrás, eu tinha criança pequena. Tá certo? Então, para mim não ver a minha família passar fome, eu corri para Cavoeira. A minha função aqui é tomar conta do serviço, que eu tenho uma microempresa aberta em meu nome. Então, nós temos todo companheiro meu fichado. Então, o responsável aqui da bateria, hoje sou eu. Até amanhã, se o patrão não mandar embora, né? Mas hoje eu sou a empreiteira do meu patrão. Então, o cavoeiro é igual o garimpo. Hoje ele está aqui. Mas se amanhã ele saber que ali paga 50 centavos a mais, ele vai embora, ele não liga para registro, se a carteira dele está fechada, se o patrão gastou com ele, se o patrão pagou retrato, se o patrão pagou isso, se o patrão pagou aquilo, ele não quer nem saber. Ele está juntando a sacola dele, jogando a cacunda e está indo embora. Ninguém segura. Cavoeiro, ninguém segura. Cavoeiro é... Se alguém falou com você que cavoeiro muda muito, muda mesmo. Eu tenho um sonho do mineiro, vim trabalhar, ganhar e voltar com a ferramenta poder viver por conta própria. É meu sonho esse, não é sonho de ficar rico, acertar na lota e tal, não. É ser independente, ser eu. Tenho 16 anos. Meu nome é Magali. Quantos filhos? Tem dois, agora estou esperando mais um, três. E seus pais? Meus pais moram em Rio Pardo mesmo. Como a senhora ouviu que seu marido foi dispensado? Que o patrão nosso pegou e falou que o senhor não estava falando que queria aumento. Se não desse aumento para ele, ele ia embora. Meu patrão não falou nada, se ia dar aumento ou ia dar. Ele já falou se eu atuava para o lugar dele. Ele foi lá perguntar. Falei assim, não, você pediu a conta pra mim? Você não pediu conta, você pediu aumento para você. E ele falou assim, ah, então você fez papel de moleque, porque você não... Você foi brinquinho embora? Ele falou, não, eu pedi foi aumento. Você que fez papel de moleque para mim. Daí vai só trabalhar só 15 dias, só para fazer o aviso. E nós vai embora. A gente lá pra Brasilândia trabalhar, né? Vai cortar cana lá, sozinho. Vai lá ver primeiro se arruma o serviço. Vem. Deixa eu E o futuro? O que você quer? Ah, eu pensei logo de cavalaria, né? Que a vida é dura demais. Vamos ver se agora nós saímos e volta mais.
tendência é descer para São Paulo e de lá chegar até Minas. Tá bom assim? A gente vai para passar. Vai pro lado de Santa Rita do Padre, descer pra Botuguaçu. E lá a gente vai procurar outro trabalho. No máximo quarta-feira a gente tem que estar de saída. É, então a gente deixa tudo pronto aí já. Depois de manhã a gente já vai viajar. Aí lá. Isso aí é brabo, mexer com o carvão. Viu? Gente mesmo, porque a gente é precisa, a gente tem que... É o ganha-pão da gente. Não tem jeito. Esforça demais, né? Sobre você trabalhar só agachado, aí esforça muito. Igualmente tem problema de coluna, mesmo aí esforça muito. É dor de cabeça, tontura, que você não aguenta. Meu pai que me ensinou, desde pequeno. Desde com 17 anos, meu serviço só carvão mesmo. Estudava, amanhã e à tarde juntava minha mãe. Tem que colocar o pai desse tipo assim. É, quer dizer, encher ou encher, porque era pequeno ainda, mas limpar a porta de forno, tirar muito com carrinho, essas coisas. Foi que eu aprendi. Aí me ensinaram, onde eu aprendi. Mexer com carvão. E nisso estou até hoje. Pelejando com a vida e mexendo. Tá com quantos anos? E eu tô com 32. Eu até não tive muito de estudo, não. Estudei até o terceiro ano só. Porque meu pai não pôde, nem minha mãe não pôde me estudar mais. Fazer o quê? Mas fiquei contente, porque pelo menos meu nome se ensinar, se ler um pouquinho. Sempre falo com meus meninos aí, gente, o mundo ensina a viver. Não adianta você sair quebrando cabeça por aí, mas um dia o mundo ensina a pessoa a viver. Então, meu pai me ensinou, é o que eu sei fazer. É o que eu posso fazer, né? Não sei mais nada da vida, tirando disso. Eu tenho 58 anos. Eu comecei a trabalhar, eu tinha 7 anos de idade. Só nunca fui na escola. Eu sou um homem que sei respeitar, sei trabalhar. Sou
bem de todo mundo, graças a Deus, mas não sei assinar nenhum nome. Na época do Cavão, a minha vida não foi boa. Foi uma vida muito sofrida. Quer dizer que eu, mais eles, tudo foi sofrido. Uma época a gente trabalhava, ganhava pouco. Trabalhava muito, ganhava pouco. Recebia muito pouco. Às vezes passava até... Comia, mas não comia como a gente precisava de comer. Era uma comidinha pouca, regrada. O que eu sabia e o que eu sei e eu pude ensinar, eu ensinei para ele. O que ele sabe, foi eu que ensinei. Porque eu tinha muita vontade, assim, de ver meus filhos ser igual a eu, sabe? Um homem honesto, um homem trabalhador, gosta do serviço. Então, inclusive, eu moldar lá mesmo. Nós estávamos numa cavoeira perto de Bonfinópolis. Então, lá, nós trabalhávamos. Então, o patrão não era bom para nós, deixava nós ficar bem sem o alimento, certo? Eu mais ele. Aí nós, teve uma época, nós tivemos que vir embora. Essa época, nós tivemos que vir embora até devendo um pouco o patrão, porque nós não tínhamos condições de pagar. Porque o que nós ganhávamos, não tinha onde nós comprar a despesa, tinha que comprar na mão dele. Então, tudo que nós ganhávamos, a despesa comia tudo. Às vezes nós ia acertar, não, ou seja, a despesa aí levou, não sobrou saldo para vocês, não sobrou nada, vocês ainda estão devendo. Aí nessa época, a única coisa que eu fiz foi isso, falei, Darlan, nós vamos embora. Dá o que der para nós vamos embora. Acabando, nós ficamos devendo esse homem aqui, nós não damos conta de pagar, ele vai prender nós aqui, ou inclusive pode até matar nós aqui. Aí nós vamos embora. Aí nós andamos 20 quilômetros de a pé, com fome, com sangue na cacunda. Poder ir embora, poder ficar livre dele. Porque se nós não fosse, nós não tínhamos nem condições de sair de lá. E aí nós ia ficar só devendo. Agora então, dessa época para cá, eu também não quis mais mexer com cavoeira. E abandonei cavoeira e vim para aqui. Eu não sinto bem ele mexer com cavão. Porque o negócio de cavão... O negócio de cavão é o seguinte, o dinheiro de cavão não leva ninguém à frente. Dá mais ou menos para comer. Porque esse negócio de cavoeira é você tá matando. É um dinheiro que você ganha, mas você tá matando e cozinhando aquilo. Então eu acho que negócio de cavoeira, não... se eu tivesse lá junto com ele, eu não deixaria mexer com cavoeira. Mas se ele tá para lá, mas se ele tá ganhando, tá comendo, tá bem, então, deixa ele seguir, que é a profissão dele, né? Que ele quer aquilo. Porque toda a vida, a ilusão dele foi esse negócio de mexer com cavão. Depois que... Eu até arrependi, para que eu ensinei ele a mexer com isso? Foi. Porque depois que eu ensinei, que ele aprendeu mesmo, que ele ficou sabendo o que é cavoeira, ele não mais não quer saber de outro serviço, só cavoeira. Não quer que meu menino seja desse jeito, ele é doido. Sofre demais, até a armaria. É, quero pouco. Quero um... Não digo muito, mas eu quero um estudo pra eles e um espécinho pra eles melhor. Que seja cavão. Ganhei. Pode pegar aí. Porque cavão é brabo. Então eu não quero que ele seja igual eu. É doido. Estudo, gosto de estar estudando e... Quero um melhorzinho pra eles, não o cavão. Quer dizer que deixe eu mesmo pra cá. Conta pra mim como é que é lá. O que você faz? Tem brincadeira? Me conta aí, como é que é seu dia lá? Brinco lá, estudo, ler. O que você quer ser? Eu quero ser cavoeiro. Por quê? Porque sim. Me conta. Você tem um pai bacana, né? Mas me conta por que você quer ser cavoeiro. Fala com ele por quê aí? Por causa que eu quero ganhar dinheiro. Thank you.
tudo que meu pai me ensinou, eu tenho orgulho que ele me ensinou. De mexer com o cabão, de me dar educação. Eu sinto honrado por isso. Graças a Deus. Quer dizer que nós somos uma família fraca, mas uma família que, pelo menos, educação meu pai soube me dar. E me ensinou a trabalhar. Isso que é importante, uma família, né? Para ensinar um filho a trabalhar e não ser um marginal, não ser um ladrão, qualquer um. Ser uma pessoa honesta. Porque ser pobre não é defeito, né? Eu acho que todo mundo entende, ser pobre não é defeito. O importante é ter educação e saber tratar as pessoas. Compensa isso. E sinto feliz também pela vida que eu vivo. Tá bom. Esse dinheiro que o governo tá dando ajudou bem. Que pelo menos roupa e calçado pra eles, até que eu não me preocupo muito, né? Porque todo mês tem ganha o dinheirinho deles, compra a roupinha deles. Aí dá pra eles. Agora, se fosse tirar tudo do meu bolso, aí é pesado. Se fosse me tirar a roupa pra três meninos, pra mim, pra mulher, aí era pesado. Darlan, pra mim, foi muito importante. Eu adoro muito ele. Ele é muito bom, muito sincero. Eu tenho muita saudade dele, porque já tem muito tempo que ele foi embora. Agora, acho que meu junho faz uns 4 anos que ele foi. Pouca notícia. Tenho vontade de ir buscar ele, mas não posso também, minhas condições não dá. Para ir buscar, o que eu posso fazer até quando Deus quiser que ele venha embora, né? Vai deitar pra você mamar, vai. Toma sua dedeira. Dá. Dá. Dário, vem aqui com a mamãe, corre. David, vem também. Te chamo lá no 6. Tchau, mãe. Tchau. Tchau, mãe. Tchau. O governo, ele ajuda a criança, né? Tem um salário, são R$50 cada criança que frequenta a sala de aula. E esse já ajuda bastante. Nós incentivamos, eu, a secretaria, a gente vai, conversa com os pais e pedimos que as crianças venham à sala de aula em vez de trabalhar. Responda.
como o ar poluído pode prejudicar as pessoas, os animais e as plantas. O ar é necessário para a vida. Como que ele pode prejudicar? O ano passado mesmo, eu estava com 22 alunos, mas geralmente a queda, né, da madeira, os pais são despedidos assim, da fazenda, e a gente vai diminuindo o número de alunos, né, e geralmente eles transferem. Essas crianças que estão aqui em sala de aula, são 5 crianças, esses sim, os pais incentivam, eles querem um futuro melhor, né. Faça um desenho para mostrar como podemos combater a poluição do ar. Olha, eu ando meio triste. É pela queda, pela diminuição dos alunos. Né? Eu me sinto bem quando eu estou com minha sala de aula, com 20, 20 e poucas crianças, 30. Agora, quando diminui, aí eu fico triste. Eu? Hein? Não, não é.
Não, esse banquinho não, vou sentar nesse banquinho. Pode sentar. Ah, pra que levar isso aí, Johnny? Ah, meu banquinho. Agora as galinhas. Tem os cachorros. Nem era pra pôr nada dentro dessa caixa, porque é de colocar os pintinhos. Segura aí, Dá. Ai, não, mãe. Vai trazer na cesta ali, Dá. Aí, ó. Esse aí não. Vai voar. Thank you.
A gente sente, às vezes, um remorso assim, de se derrubar uma árvore, assim, que isso aí é uma coisa que tem mais, quase mais de 100 anos aí, né? Nasceu e tal. Só na gente derrubar dentro de 5 minutos, a gente acha que é muita coisa, né? Mas aí é o problema, a gente não tem outro meio de ganhar, né? A sobrevivência, aí tem que apelar para isso. Ficou bom, filho. Tá bom, você terminou agora, né? Adelson, nasci pavimento velho. Quantos anos você tem? 17. E você está trabalhando em carvoaria? Há quanto tempo? Desde quando? Eu trabalhei mexendo. Faz um ano, velho. Aí cortei. Julian, conta pra mim. Como é que, quanto tempo você leva pra barrear esse forno? Pra barrear é R$2. R$2? Você só barrela o forno? É, só embarrelar. Não tá bom pra coisar. Aí a gente joga água. Água com lama. Pra ficar embarreado, porque vou ficar bom. Quantos fornos você embarreia? Por dia? É. Dois. Dois? Bora, Pio, bora.